E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui voltando para casa. É o jeito. Vai chover? Olha o tempinho como tá. Correr antes de tomar chuva e tem que ir para academia ainda. Vamos ver se eu vou de carro. De moto não dá. Pode passar, tiazinha, já tava no meio. Saídinha de colégio. E é isso aí. O Gui tava ali. Espeto. Vamos por dentro, vamos por fora. Deixa eu ver. Por dentro. Sempre dá uma buzinadinha, que se os caras gostam de entrar nas ruas sem dar seta. Quem anda de moto sabe como que é. Já bati duas vezes por causa disso. No Gui, troquei o óleo e o filtro da moto, agora tá zero. Coloquei fotinho lá no na página do Facebook antes de trocar. Quem não curtiu, curte lá. Tem umas coisinhas legais lá na página, umas imagens bestas. Mas estamos junto. Quem curtiu, gostou. Tá piscando. Vixe, já tô sentindo, tô vendo na verdade umas gotinhas já. Parece que a moto desenvolve melhor depois que troca o óleo e tal. Será que eu deixei passar tanto assim? Tava na época ainda de trocar. Eu troco sempre na hora certa, pra evitar problemas. Vindo pra cá antes, voltando agora antes de ligar a câmera, fiz um gato na frente da polícia. Foi sem querer, querendo. Eu não vim fazer o quê? Espero não ter tomado multa. Se tomar, eu aceito. Subiu. Aqui também é saidinha de colégio. Entra, tiazinha. Já fiz a compra. Vela de irídio já comprei. Amanhã eu vou ver se eu vou lá no centrão pegar os filtros Cayenne. O filtro Cayenne, né? E é isso aí. Vamos ver se a bichinha anda mais mesmo.
aqui. Valeu, valeu aí por acompanhar o vídeo. Curte lá no Facebook, quem não curtiu, e se inscreve aí se não tiver inscrito. Deixa feliz pra caramba. E vou fazer uma promoçãozinha. Quando chegar em 1000 inscritos lá no... 1000 likes lá no... no Facebook, vou sortear alguma coisa aí. Fiquem de olho. Se não curtiu, curte lá, divulga. E valeu aí por acompanhar o vídeo. É nóis, abraço, até o próximo vídeo aí.